Marshmallows, vai. Eu vou aqui rapidinho. É crocante assim, marshmallow, né? Vamos nesse bosque quântico do cacete. Tá, ele continua marcado, pelo menos isso. Descobriu alguma coisa nova? Não. Que eu acho que é? O negócio é o tronco. Mas pode ser que seja, ó. Pode ser que seja. Eu tenho que deixar na ordem. E aí a passagem do tronco vai me levar pra algum lugar. A nave vai ficar explodindo aqui, mano. O que eu falei? Nossa senhora, Nossa, parece que eu profetizei, mano. Ai, mas é porque eu tem um monte de item que fica aparecendo, né, cara? Aí aparece na nave e a nave vai. Caraca, não, como pode? É a sincronia, cara, do que eu falei. Tem que organizar. O problema é que a tradução também não tá muito legal, não, cara. E cada um se mexe sozinho. Tá vendo as quantas? Tá, vamos lá. Vamos lá rápido. Gêmeo Cálido, bora. Rápido. Tem que ir rápido, que senão ele vai virar o sol e já era. Tem que ir nessas malditas. Vai! Piloto automático. Ah, tá. Modo de rumor. Cadê? Cavernas quânticas. Fundo do lago. Da hora demais, né? Eu posso deixar aí no piloto automático. Não bate, por favor, senão seria legal. Não seria legal. Não seria legal. Não vai ser legal. Tudo bem, tá perdoado. Opa. Rápido por causa dessa maldita areia. Cara, não é por aqui, cara. É para um outro local. Tinha um local pica, cara. Aqui, ó. Tá vindo areia, tá vindo areia. Tem que ser rápido, porque vai encher de areia rápido. Que diabo é isso aqui, meu nobre? Onde eu vou aqui, hein? Ah, só vai em frente, mano. Não vai por aqui. Que? Nossa senhora. Por onde é, meu nobre? O que tá acontecendo? Pera aí. Não. Pisa aqui. Pisa aí. Pera aí, calma. Vamos cair.
Onde eu estou, meu nobre? Caramba, velho. Que local é esse? Ó, vamos, senão já morri. Nobre. Não tem nada aqui. O que é isso? Ah, cara, sacanagem que eu vim até aqui, não tem nada, peraí. Putz, já era, me matei. Tem que ter alguma coisa, velho. Oxi, como que eu não vi isso, cara? Caramba. Eu tô num local quântico, é isso? What? Tá, a sorte esteve do meu lado. Encontramos. Melorai, você viste a procura de Coleus? Era aqui que estávamos quando ele desapareceu. Ele já está desaparecido há 2 dias. Burr, o que aconteceu antes do Coleus desaparecer? Melorai, estávamos analisando as diferentes rochas que Coleus estava de pé sobre a maior, a Rocha Errante. Eu tomando anotações quando minha lanterna se apagou. Quando a religuei, Coleus e a rocha haviam sumido. Embora Coleus não esteja aqui comigo, o seu estranho e errante amigo rochoso está. Coleus e eu notamos esse fragmento rochoso de aparências estranhas e outras rochas menores, em pelo menos duas ou outras cavernas. Não tenho certeza se isso é relevante. Ok, isso aqui é o que, meu nome? Não é um túmulo não, mano. Isso aqui é o quê? Apagar a luz. Era só isso, nada demais. É o. Mais. Só pra completar a história do que eu já sabia. Bom, agora temos que sair daqui, né? Beleza, essa é uma das cavernas. Ah, eu acho que era isso, mano. A gente já tem um conhecimento já de como funcionam essas rochas. Labirinto com tempo é quântico? Pois é, cara. Os bagulho era quântico lá, as. Os cacto quântico. Ô, carai. Os cacto quântico, mané. Bom, é isso. Vamos pro nosso planeta? Cadê o linhozinho? Sexta localização. Ó, nós já exploramos as cavernas quânticas, tá vendo? Ah, não, as cavernas quânticas sim. Um nomai chamado Coleus estava acima da pedra errante. Tá. Não, não, eu quero descobrir qual é desse bosque quântico, mano. É a única coisa que falta.
Legal demais esse negócio de piloto automático, você pode ir lá, enquanto isso, ver o que você tem que fazer. Muito legal, mano. Vamos deixar assim agora, né? Fora da área. Uhul! Ai, esse AI foi foda. Mas também sacanagem. Droga. Por quê? Cara, olha só, temos quatro coisas aqui. Só que o que mais é quântico? Beleza, a pedra é quântica. A própria árvore é quântica, tem que achar mais duas coisas quânticas, então. O que mais é quântico aqui? Pera, será que a caverna muda de lugar? Não, a caverna não muda. A pedra muda, beleza. Não tá mudando. Ó, eu tenho que ver, a pedra muda. É. Cara, se for é um puzzle difícil então, hein? Eu só tenho um batedor. Mas o que eu acho que eu tenho que fazer é o seguinte, eu tenho que explorar. Ai, mano. Oh, vamos pegar mais combustível, que fica foda. Tá, onde tem essas pedras é onde ele pode estar. Eu acho que eu não entrei com ele aqui, ó. Estando aqui, ó. Vamos ver se tem alguma coisa diferente. Tá, beleza. Vai acalhar. Casa da nave. Tá, não, por favor, não. Leva dano de queda que eu já tô morrendo. Medo. Esse daqui que fica do lado da árvore. Qual árvore era que ele tava do lado, não? Não era essa aqui? Ó, tá vendo? Esses três aqui, ó. Deixa aí. Duvidar até as árvores. Tranquilo. Acho que essa área aqui é o bosque inteiro, tá vendo? O negócio é, alguma vez ele some daqui? Vamos ver isso. Ah, tá ali do outro lado. É, ele tá sempre presente aqui.
Se fosse assim, eu poderia entrar nele de um lado onde não tivesse nada. E aqui, será que é o quem? Deixa o batedor aqui. Calma aí, manobra. Olha só. Contra o batedor. Teria que ver se ele aparecia. É, pior que. Não sei, cara. O que pode acontecer, cara, se fizer certo? Tipo, vai acontecer o quê? Vai acontecer nada, mano. As árvores também são quânticas, olha lá. Tudo é quântico, mané. Novecentas e noventa horas, hein? Pode desbloquear o quê, será? Cara, assim, eu vou desistir desse boss aqui. Cross Oldbark. It's always dark in the ancient glare. Peraí, eu acho que tá certo. Através do antigo tronco, através do antigo tronco, é sempre escuro, no, é sempre escuro, lá embaixo é escuro. Na clareira ancestral, a escuridão sepulcral. Ó, tá vendo? Tá certo, ó, porque tá fazendo rima. Across the old bark is always dark. In the ancient glare, the quiet shade. Glade, in the ancient glade. The quiet shade. Pedra quântica, tô achando. Mas é que shade é sombra, né? Watch. Não. Agora já lascou tudo, mano.
Pode ser assim também. Across the old bark is always dark. Dark. The quiet shade in the ancient glare. Gostei, pô. Eu tava querendo zerar logo, só que o bicho é. Tem muito enigma, mano. A ver com a pedra. Não dá porque aqui não é escuro. A não ser se for de dia e noite, né? Se alguma hora a pedra não tá aqui. Ó, ficar em pé dela dá. Mas não dá pra viajar com ela porque não fica totalmente escuro. Mas seja de noite. Aí tá o problema. Caraca, já de novo? Ah, velho. Mas, cara, eu acho que não vai ter nada de importante aqui, não. Pra ser bem sincero. Oxê, bugou? The Ancient Glades across the Old Bark. Pera, eu acho que é o contrário. É sem. A sombra quieta é sempre escura. Que é Glade, cara? Na clareira ancestral, a Closet Braga. Eu já sei, mano. Across the Old Bark, in the Ancient Glade, the Quiet Shade is always dark. Essa é a ordem. Forma uma frase completa, pelo menos. Agora fica escuro, ó. Fica escuro por um momento. Só se nesse momento eu tenho que viajar pela pedra quântica, tipo. Só tem VC, Master? Tem uns cidadãos aí. Glade é clareira. Então. Tem, pô. Ancient Glade, a clareira ancestral. É o. A lava que fica no fundo do. É, como é que é? No fundo do geyser, pô. É clareira. A lava ancestral. Ou seja, a lava do planeta ancestral.
Blade. Desvendar essa desgraça. Como se eu fosse colocar a frase completa. Como se fosse ajeitar alguma coisa, né? Across the old bark, it's always dark. Não, tá errado. Não. Não, também. Não. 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 Não, quase. Não. The Quiet Shade. Às vezes também funciona. Tipo, a sombra quieta na clareira ancestral é sempre escura. Através da. Cara, mas e aí? E daí, velho? Tipo, e daí? Obrigado. Palavra obscena? O quê? Não. It's always dark. It's always dark in the quiet shade. Não, mas tá errado, não tá. Não tá rimando. Tá errado. Eu acho que talvez o que eu. Qual o nome do puzzle? É Bosque Quântico. Só não fala a resposta aí. Barulheira, né, mano? Misericórdia. Acho que buga, tem hora que não aparece a animação.
Pera, talvez ela, talvez eu tinha que fazer alguma coisa aqui, mano. Vamos de novo aqui, vai. Acho que na real falta fazer alguma coisa aqui, galera. What? Onde eu tô indo? What the? Era isso. Eu não explorei direito. Era só isso, cara. Ou não. Aqui não parece ser mais quântico. Nós temos ferramentas, coisas dos nomais. Deixa. Vamos ver se isso vai dar. Não. Não sei. Não sei se era pra ser isso. Tem mais uma coisa aqui. Nossa. Eu cheguei lá? Bosque quântico de novo? Dois buracos. Isso é o poço da vila? É a cachoeira da vila, cara. Eu já sei onde é. Mas já é o negócio que a gente saiu do boxe quântico, cara. No. Não, não faz isso não. Só pra brincar comigo. Caraca, de novo, mano. Porra. Isso não é muito bom, hein? Só pra brincar comigo, mano. Caraca! Meu nobre! Deve ser um bagulho muito pica pra ser difícil assim. Pera, ele tá me mandando pelo mesmo buraco. Consegui passar. Chegamos no mesmo lugar, velho. What the fuck? Fica aqui pra sempre. É, a gente tem que vazar daqui, mano. Não achei nada. Então, pera, você acha que não tem nada pra fazer aqui? Não deve ter nada pra fazer mesmo, não, né? Mas o que é que eu posso deixar pra trás, né? O que eu não observei?
Às vezes é uma nota, uma coisa que eu deixei pra trás, cara. Que eu não explorei. Tipo, acabei de ter um sinal estranho vindo de algum lugar dentro do boss. Isso aqui é parecido com o sinal emitido pela lua quântica. Tá, aqui é a informação preliminar. Analisar a pedra quântica. Não, não dá, não deu certo. Sinceramente. A mais explorar por aqui. Tem alguma coisa secreta aqui. Encontrei o poema em uma das árvores desse bosque. Mas é importante, tá vendo? Grandão. Pode ligar alguma coisa a mais. Isso é que eu tô. Tá, vamos achar essa localização, essa maldita. Primeiro, essa jogatina já tá. Já foi pro espaço, né? Que a gente demorou demais, o sol explodiu. Era a lua quântica ali? Au. O que significa shade? Shade é o quê? Sombra, né? Sombreamento, né? Cara, não tem nada aqui, é sempre. É sempre escuro. Cara, deve ser a caverna aqui, ó. A caverna é sempre escura, vai. Sombra ou sozinho? Cara, a clarança e tal fazendo sentido, né? Tá apontando, tipo. Cara, não faz o menor sentido isso aqui. Não faz o menor sentido, tipo. Se for, é muito abstrato, muito. Vou deixar você descobrir. Caramba, mané. A minha não tá fazendo sentido, não. Dá uma diquinha, tranquila. Só dessa vez, que eu tô deixando. Tipo assim. Eu tenho. Não, não é dica não, só responde as perguntas. Eu tenho que alinhar as coisas com a placa? É aquilo mesmo que a gente acha que tem que fazer?
O que eu tava pensando é colocar essa tora ancestral aqui num local novo, aonde vai revelar alguma passagem. Fiquei pensando numa coisa que você não fez e é básico. Só vai morrer, meu nobre. Tá, isso não é muita dica, não. Caramba. Nossa, ela veio pra cá. Não, mas então, a pergunta que eu respondi é isso? Eu tenho que deixar tudo ajustado um de cada vez no local certo? O problema é que, tipo assim, a placa aponta para os lugares, beleza. Mas, pô, ó, como é que ela vai apontar para o bagulho? Sendo que o bagulho tá. Tá centralizado. Fala, Fernando Gomes. Ih, mané. Porra. Apenas um dos itens quânticos. Pô, cara, então é o coisa. Então é o é a pedra ancestral, cara. Ou a pedra ancestral, não, o é a madeira, certo? Eu tenho que entrar nela num local X. Qual correto? É a madeira antiga. The Ancient Bark. Nope. Então é a pedra da lua. Uma coisa que eu não tentei ainda, que eu não pensei ainda. Sem roupa de astronauta?
Tá, ela tá sempre aqui. Ela nunca vai para um outro local. Aí não é básico. Pô, é básico, pô. Eu não consigo mais pular nela. Tá vindo de lá. Aí, pode mandar a dica aí, meu nome. Pra mim não tá fazendo sentido, cara, nada. Talvez eu não tenha um conhecimento ainda. Mas você falou que é básico, pô. Poxa vida, odeio quando eu empaco assim, cara. E porque eu não preciso empacar também, né? Porque simplesmente analise a pedra. Ok, analisaria a pedra. Analisaria a pedra, meu nobre. Agora. O que é aquilo ali, hein? Peraí. Não, calma aí, meu filho. Não vai bater nas madeiras, não. Sobe, meu filhote. Eu vi uma construção ali. Vamos só ver o que é. Aqui, ó. Nada demais. Calma, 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 calma. Cadê o Vale Quântico? Simplesmente analise a pedra. Flutuações quânticas. Pô, mas eu já fiz isso. Tem que chegar bem perto, será? Tá, identificou o sinal. Tranquilão. Fragmento do bosque. Cara, mas isso eu já fiz, cara. Eu já tinha feito. Quando eu cheguei aqui no começo, eu fiz assim, ó. Pro caralho. É dois planetas. Eu fiz assim, só quando o sol não cheguei perto. Fragmento do bosque. Ué, mas é. Não, não é só isso não, cara. Eles atualizaram o diário? Não é possível, cara. Não! Eu perdi todo esse tempo! Por causa disso? Não, não é possível, não.
Não, mané. Não, mané. Pior que era isso mesmo. Caraca. Encontrei um fragmento estranho na rocha nesse. Caraca, mano. Aí. Pô, aí me zoou, pô. Aí me fez de otário, pô. Ok. Aí foi um fim de otário. Aí me fez de otário demais. Era só um negócio. Eu só tinha que chegar perto, uma coisa que eu já fiz. Tá vendo? O problema é isso. É básico, só que eu já tinha feito. E também não revela nada. Todo fragmento quântico tem aquele som. Então eu já tô acostumado com aquele som, entendeu? Caralho, eu me matei. Calma aí, vou me salvar, relaxa. Pô, que merda, cara. Dá um frio na barriga. O problema é que pra você escapar do sol, você tem que usar dois propulsores. Às vezes a gente só usa um, aí se lasca. Não, pera aí, eu tenho que ficar na nave. Calma lá, calma lá, calma lá. É mais rápido assim. Vamos, maldita lua, pareça. Tem que tirar ela de vista e colocar de volta. Só que ela tem que aparecer aqui nesse planeta, velho. Pra não ir pra trás do sol. Ó, meu filho, confio em você. Última vez deu certo, agora não tá dando certo não. Caraca, eu tô perdendo tempo, o sol tá indo embora, meu nobre. Boa.
atrás de mim. A porra. Calma lá, meu nobre. Calma lá, meu nobre. Não tira da vista, não. Vai, só vai. Tranquilo, tranquilo, tranquilo. Cara. De qualquer forma, minha nave vai sumir. Cadê o tempo? Eita porra. Calma lá, meu nobre. Primeiro. Gigante. Não. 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 Ah, boa. Isso aí. Vamos para o norte. Polo Norte, depois qual o planeta lenhoso? Eita, caramba. Faz o tempo aparecer perto aqui. Beleza. Vamos pro lenhoso, Manob. Qual é esse? Não. Talvez funcione também em outros planetas. Tu tem que poder acessar o Polo Norte. Aí. Caraca, sem querer. Estamos aqui. Caraca. Speedrun. Agora não vai ter tempo de explorar. Não, vamos rápido, vamos rápido. Finalmente, estamos aqui no olho do universo, sexta localização da Lua Quântica. Que diabos temos aqui, cara? Será que eu tenho que sair fora daqui? Olha que bizarro, mano. Tudo aponta para um lugar. Cara, eu não entendi isso daqui. Eu fiz isso daqui, eu não deu certo, velho. O quê? Mano, mas viva! What? Solano! Eu não percebi ela aí! Isso é bizarro. Uma espécie de outro planeta. Como a gente vai se conversar, hein? Quem és tu? Ela não vai responder, não vai entender nada. Não, não faz isso comigo, não, não. Pegar a pedra de identificação. A pedra você. Pedra ouro do universo. Pedra quântica. Pedra eu. Eu quero de explicação. Legal, o gesto ele é uma coisa universal, podemos dizer. Tá. Ah, tá, ela consegue explicar as coisas. Você? Eu? Aparecer a parede pra me ler?
É assim que ele se escreve. Escrito no Nomaion traduzido. Solano, estou em minha primeira peregrinação à Lua Quântica. Todos os nomais do meu clã fazem essa viagem quando atingem uma certa idade. Solano, enquanto o olho não possa ser alcançado daqui, a Lua Quântica permanece especial para nós, conforme ela nos leva cada vez mais próximo do olho. Solano, eu viajei até aqui para ficar mais próxima do olho. Enquanto o olho estiver fora de nosso alcance, estiver fora, nós poderemos ver o reflexo do olho na Lua Quântica. Enquanto o olho estiver fora, podemos aqui ver o reflexo do olho na Lua Quântica. Caraca, mano, que legal, hein? Explicação. Vamos explicar tudo. O olho. O que é o olho? Há uma incerteza fundamental em todo o universo. Geralmente, essa incerteza é somente percebida em uma escala muito pequena. Contudo, conforme alguém se aproxima do olho, essa incerteza cresce absurdamente. A Lua Quântica provavelmente exibe um comportamento quântico macroscópico devido à sua proximidade com o olho. Fragmentos que se partiram da Lua Quântica possuem efeito similar, conforme já deve ter observado em algum outro lugar desse sistema solar. Solano, uma observação consciente força um objeto quântico a ficar inativo em uma única possibilidade. No entanto, o que aconteceria se um observador consciente entrasse, de alguma forma, no próprio olho? Solano, com o tempo, esse se tornou o grande questionamento do meu clã. Tipo, o olho ia só sumir? O sinal? Que o olho é quântico? Ela vai escrever mais? Ah tá, ela escreveu o que eu coloquei, né? Ela escreve ali e coloca na parede. Caraca, tem muita coisa então, hein, mano? Peraí, coloquei errado. Qual é? Você, e você? Caraca, mano. Tô em minha primeira peregrinação à Lua Quântica. Pera, eu já coloquei esse? Já, né? Pô, burro. Tá. Lua Quântica. Ah, tá. É que ela faz ao mesmo tempo. Eu achei que ela tinha sido outra animação. Solano, encontraste um fragmento quântico em algum outro planeta? Os fragmentos se assemelham à superfície atual da Lua Quântica, quando está no olho. Solano, a partir disso podemos inferir. Se, sem dúvidas que o estado natural da Lua Quântica é como a vemos agora, e que essa é a sua localização original. E que essa é a localização original do olho. Solano, devido à Lua Quântica ser a lua do olho, é bem provável que qualquer característica que ela possua esteja presente no próprio olho. A Lua Quântica e seus fragmentos, por exemplo, são quânticos, portanto é provável que o olho também seja quântico. Na verdade, é provável que essa lua seja quântica porque a sua proximidade com o olho a tornou assim. Do mesmo modo que as áreas adjacentes aos fragmentos, quando aterrissam em outros planetas, também se tornam quânticos. Verdade. É, a gente viu as árvores se virarem quânticas lá. Eu. Imagino que teu propósito aqui seja o mesmo que o meu, aprender a encontrar o olho do universo. No entanto, não tenho certeza de como tu. Não tenho certeza de como tu chegaste aqui. Talvez tu tenha vindo de outro sistema solar, assim como o meu clã fez um dia. Vamos. Pede a explicação. Vamos falar, né? Identificação. Eu me chamo Solano e sou uma Nomai. O meu clã chegou a este sistema solar antes do meu nascimento. E hoje nós o chamamos de Lar. Ok. Tudo bem. Ela paga. Nós estamos orbitando o olho do universo agora.
Embora não possa vê-lo, somente o reflexo dele na lua quântica. O olho é mais antigo que o próprio universo, e o clã acredita que ele habita uma órbita extremamente distante, em volta desse sistema solar. Meu nobre. Onde estamos é a lua quântica. Apesar de também orbitar outros corpos celestes, a lua quântica é a lua do olho do universo. Entendi, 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 entendi. E eu? Eu jamais encontrei alguém como ti antes. É uma honra conversar contigo. Eu praticamente admiro seus quatro olhos. Há tantas perguntas que eu gostaria de fazer se ao menos eu compreendesse o teu idioma. Tens a minha gratidão por me compreender. É mesmo, eu consigo compreender porque eu tenho a maquininha de madeira. E é isso? E agora? Há dois princípios na filosofia Nomai: procurar entender é o nosso meio de viver. Não vai ter nada. Revelações, hein? Nossa, caixa perfeita, né? Encaixa perfeito, mas não é assim. Bom. E agora? O que a gente faz? Nossa, imagina a galera que ficou puta comigo quando eu cheguei aqui antes e fui embora. Mas é por causa do sol, né, cara? Não tem mais nada. Mas já entendi, a lua quântica é a lua do olho do universo. Vou fazer assim, parece que. Tem 12 combinações possíveis. Essa é a tua primeira vez na lua quântica. Quântica? É a primeira vez aqui. Se estivesse em busca de respostas, espero que as encontre. Tem que fazer como fazer a combinação dos itens. What the fuck? Não tem muita coisa. Creio que percebeu que mudamos na aparência. Que mudanças na aparência da lua quântica dependem do local que orbita. Por exemplo, a lua parece diferente quando orbita o Profundezo Gigante e o Gêmeos da Ampulheta. Porque a lua quântica muda, obviamente, para diferentes formas. O olho, sendo a localização principal da lua, deve ser do mesmo modo maleável. A partir disso, podemos especular que o olho apresenta uma alta mutabilidade. Dito isso, apesar da tua natureza maleável, a lua quântica se bloqueia, em uma versão específica, assim que observada conscientemente. No entanto, o que aconteceria se o observador entrasse no olho? Como muitos do meu clã, eu viajei aqui para ver o reflexo do olho na lua quântica. Isso é o mais perto que já conseguimos chegar para ver o próprio olho. Tu podes achar que sou estranha, mas especulo que não estou inteiramente viva. Talvez minha jornada tenha chegado ao seu fim. Cara, que doideira. Tá, ela já falou isso. Identificação e explicação eu já vi também. Tá. Agora vamos fazer a combinação da máscara com as outras. Ah, essa combinação eu já fiz também. Agora é máscara e olho.
Muitos em meu clã acreditam que o olho nos chamou por um motivo específico. Quando criança, eu costumava acreditar que o olho era algo maléfico, que havia traído meu clã a este sistema solar apenas para aniquilá-lo completamente. Mas eu não temo mais o olho. Na verdade, encontrar o olho um dia se tornou minha maior esperança, mas receio estar além do meu alcance. Tu podes achar que sou estranha, mas especulo que não estou inteiramente viva. Talvez minha jornada tenha chegado ao fim. Eu e o olho do universo. Suponhamos que consigas alcançar o olho do universo. Tu tentarias entrar? Quais efeitos tu crês que um observador consciente terá? Ok. Já fiz as outras. Agora só falta eu e o resto. Acho que já fiz tudo. Eu e o olho. Não sei. Olha mais em volta. Relaxa, relaxa. Vamos ver as informações possíveis. Pior que essa aqui eu já fiz também. Eu e ela que eu não fiz. Tu e eu não temos muito a ver. Ainda assim, esse encontro parece especial. Espero que não se importe de eu considerar a tua amizade. Claro que não, né? Pô. Não é fofinha? E agora... Eu acho que eu já fiz todas as combinações possíveis. Sinceramente, não sei. Já combinei todos com esse. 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 Agora todos com ela? Eu não sei. Ela e o olho. Eu fiz isso? Já? O olho e a lua... Não, também já fiz. O olho e eu, o olho e ela. É, acho que foi todas as combinações, né? O que vocês acham? Todas as combinações. Não! Ai, no mai! No mai! O que pode ter em volta, hein? Cara, eu, sinceramente, eu não tenho mais nada. Caramba, mané. O sol vai explodir agora, Nomai. Ele deve demorar pra cacete pra explodir aqui, já que eu tô na quinta localização. Vamos ver quanto que demora? Olha o pé, mané. Vai explodir... Só que eu tô muito longe, cara. Tipo, eu tô muito longe mesmo do sol. Seria uma surpresa se não chegasse até aqui a explosão. É claro que chega. Vamos ficar e ver. A explosão longe pra cacete. O quê? O que foi isso? Essa morte foi diferente. Eu era no diário. Pô, não dá. Eu tava sem nave. Agora é só olhar no diário pra ver se nós temos mais alguma coisa pra fazer lá. Porque eu acho que não, mano.
Eu acho que realmente talvez a. O que mais dá pra fazer? A própria máscara me puxou. Verdade, foi algo da máscara mesmo. Sexta localização. Fiz tudo. Ok. Caraca, legal demais, mano. Misterioso, né? Tipo, você não pode ver o que tá no olho do universo. Cara, e agora simplesmente eu só tenho que. Não sei o que tem que fazer agora. Projeto do Gêmeo Cinzento. Nós temos que ir pra lá. Vamos ver aqui. Usina de buracos negros. Eu preciso usar. Beleza. Bom treinamento numa torre de translocação. Um nome mais chamado Pouco criou um sucesso no núcleo avançado de translocação para o projeto do Gêmeo Cinzento. Beleza. Eu preciso usar esse núcleo para chegar no projeto do Gêmeo Cinzento. Laboratório de alta energia. O nome é que queria saber. Tá. Ok. Oficina das Estátuas. Minas Nomai. O Nomai descobriu uma espécie de forma de vida subaquática. Tá, isso aqui. Beleza. Depois eu continuo, cara, eu acho. Ou a gente continua logo. Acho que tá pronto, a gente vai zerar logo, né, mano? Agora eu vou dar uma pausa. Calma aí.